E vimos a Alina Kabaeva, da Rússia. Ela consagrou-se campeã da Europa ontem, no concurso 2, onde alcançou a nota de 9.941. A nota final nos exercícios individuais de ginástica rítmica resulta do conjunto de três notas, que são o valor técnico, o valor artístico e a execução. E podemos ver a ginasta numa escapada do seu exercício, uma ginasta muito flexível, com uma técnica corporal, ou seja, um domínio de todos os grupos corporais, tanto a nível de saltos como de pivôs, como equilíbrios e elementos de flexibilidade excepcional. E cá está, 9.883, com